Mālama mō lere o i pe mai kai na katoa pe mō mea mai ki e tau proklama o ia ku wha homo nātu e ngā mō pe te me he whango tonga ki e bīsoni whaka i tāni ti o ko o whatawa ni pe ku tau mao ha aho lere i pe mō a whie whia i a haoni o i koe ngāhi ngā whatungia katoa pe ku whai hana fuesia mi ngai tapa ke kehe o mamani o ku whakotu wai tonga katoa pe pe o kua tua e whakamārolo tōmo e ki mō tōu o ku mō whamea mai ki e tau proklama koe ni a māwe ki mō tōro koe e me tōpe anga pe o ku taitani rei pe o whawhiroa ki atu a tōta tūruaha ko e tōtaha eni ko e wikeni e tōru a e mā whengaro e aki pe mō hono whakahoko atu o e tau proklama whakamāma koe pe ko hono whawhango o tōmani ki he vīsone whakati i tāni ki ae na ngā o i mai e heo koia o whapolitikare o tonga Honorable Samuel Atlis Pohiwa. Pea wea whā papalahi ki he paremia mālolo kune toka he whakalake pāhe ngā o whakalake mau kotoa pēna ni whakau. Ka kō whāmu pē he kai ki o toi whuru oroa ai lao he tau hoko atu, he tau kō kalama pea koia o taitani rei koe tuki mālolo pe te mau e whiwhini. Koe proklama koea o e te whiri ko tū ko mea pehe tō tā kotoa ko māma pia mō mahino ai ngā ki i siu ke kehi nai lao ke ta tā mō mai kehi nai uri ke ko marigua tū whi kau kaki pia mō tū kua ki hi. Pea mōne o mito ofa pe ko mahino ane te wāki koea. Ka koe ahomi o ko tō ko whka amu pia ka kua kia mea ko tō e ma kehi ane whi kau kaki pia mō e tau ngā ue. Ko uia mahino kia te au o ku te iki ai pei ke horoa lo moa āia pia mō ka kua mai pēni kia te au ia ki tūku. O ku aro e tūku mai lo moa āia tai me taha o furahi o kami ko ki stress o ko confusa tai me taha ke ngā au koi te whai o when kua mea te whai ko hi koi ko whatongia pia mō mea ko whaka am koi ki ai ko hatoko taha au ke unanga whawhango ai atamai e tō ngā pe ko hono whakamāma ni ngā tōru. Ka koe amanaki koe te whai lea ue fwoi whaka māma koe ka ngau tōru ku iai mea ke hea ku kuu mai e mehe toko lati ia koe tau kau pōpō. Te hangi e rewa koe koe mōi pā ngā kuko kutu fwa papau e konfike mea koe koe kua ki atu koe mea koe o kua mai e mehe tāwha ki koe taha ki he tui pia mōi siu koe e kaka. Hei koe kutu kua ngā ku fulo ku fulo ngā au pitu au pitu. Ka koe whaka hatu mōi tui ke whai mōha tala noa ke lawa ke tāwha māma e tāwha ki koe ha. Koe tāwha aki ma hui ngā taha ku loto ke tala noa ki ai whika o toi eni pia mo accountability. Pe koe tari iwi. Tari iwi? Tari iwi. Ae koe mea koe whaike e a CEO o ia. Koe peke mahi noi he toko lahi ia. Pea koe tui whakapapau a koe tui a motu ana. Koe koe toi tae mahi no pe ia pe mwikai pe mahi no ia e kao whakofo ngā. Koe haa tua ae tari iwi. Ae koe koe tau he pe koe tau tari iwi ke kao whakofo ngā. Pe koe kao whakofo ngā unau tari iwi mai ke a tau tau. Ka koe haa koa ae tari iwi. Pea moi mea ko tōno ke tau whai. E tōka koe koe tari iwi. Ke ki tala noa ke mōhi ai. Ie, tai pe. Kau kako hoi ki tō kai ki mō kata. Whatawane te mō tōno. Whatawane i tau kakai tōi mō tau whiko tāno aki. Sā māri gane tau. Ko pē e taisho, ko kē hako o whawhiu i tā mahala. Tā ko kua ki ngā tō kō kūne ni tā. O kuia i tā kau tāma o nō whiwhi whai a ea. Pea o tū i ngā whihu e nā tōng au tā nā tō. Ko kē tā ui o kui lotu whai a ea tā i mi. E marama pē tū i tā mahala. I he kubinga kō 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 i niu kebe nā whi whanong o nā tō kā kō. Ka kō mea kō te ki o mai, mai nunga te au e tā mā tō tō nū. Kau ke whiru me lo te te au. E a kumbe, ke u tani me e au, me he tu uma mahi no o kua au si au. Moi la. E u kua ea tai mi e tai sunu kua tā, fu la e si o YouTube pia.
Que tal mais não imua a tariu, a accountability.
Kapau ni lah uga kau kau pa. If you trace the money never lies. It never lies. Tapi ni kita utara Noah. Ia ngahnya sesanana. Kalau kita unero kau, kita utara lagi ni kita utara Noah dia. Kalau kita utara Noah kepau. Sorry. Beda macam tu lah. Saya tu lebih fesilau aku. Kau pufrele, kau liwe lah. Kau ni emak awak kau tak pergi. Tak ai buku bihak kore mau, ai kakai ke mau falala tete kue. If you get tete kue. Fetai ni umari tak ai futala noa. Kia mau tolu ke mau fili kue. Foi tarde que o piloto foi a areia, mas tem pouco tempo de meu filho hoje. Tem pouco tempo de meu filho. Coisa, right? Que no matter what, at the end of the day, qual o filho, que é que meu filho hoje? Eu não vou dizer que está lá, não, mas com a fuma. Que lá, eu abro o meu leão, que farei a areia, abro de gabinete, o fagarum é para lá de uma rua, o Hulk é de Pacheti, é fala paz e fala areia, é água de cura, água que implemente, que mal raula a mal do mundo. É que assim fala lá aqui. Sabe? O tal é bem para dar o quadro. Eu não sei, é bem para dar o break. O tal é um filho. Se liga, tá dando a contabilidade. Perreira, então, lá, eu não malava mais ali. Capaz de que fili cotocotoa a farearia. Qual é a conta peritiva? Que o talaco é o caulia que foi farece lá em casa com o fenômeno. Uai, é o talanoa tão metou na sistema. O talanoa facauri. O talanoa não foi cavale. Eu vi o dia de hoje. O fio até que o fenômeno cai com o maluco. Tapi kalau malang apa yang kita mau feel itu faham dia. Dan kalau asyik pergi kalau mau feel itu faham dia. Mereka ah aku ya kita tahu faham aku. Setiap bulan mari tahu faham. Tapi kalau terdetek kalau di film aku, aku ini. Ayah kita tahu faham. Tahu tak? Tahu apa? Tahu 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 faham. Ah kalau niau anonima, niuma api. Tahu tak? Tahu apa? Tahu tahu faham. Eu vejo até se coe. O que é perco é o mau bar. O que é manubico é o mau patamai com o seris mama. O que é perco é que eu estou já malama mari e mãe com o tari e ui. Sabe, acabou de malubico em tudo. Quando é fefe, é fu aho tol ngel no nima o li uma fa na que tal no ele goto. Na que tal e ui da hai. Sabe. O que é tá no fu. Quando eu tenho o meu mapa na metade do meu nível, that's my field, a sistema. Então, eu tenho que ter coisa. Então, eu disse a mim, aí tem que mais. Então, tu és esse aí. Mas, até quando eu vou lá, eu vejo, eu estou com o fetano, eu vou lhe mais, eu fui homem, eu vou estar no meu nível, eu falei, eu não operei. Então, foi o meu ralo aí, tá? Tá lá no meu capítulo. Foi. O que é a conta? O que eu imagino é a conta que ele diz, eu lavo a minha cobete e fui ficar por na boca do tomo. Eu tenho que ser camarada, é? A lua faz uma água que eu fiz lá, a lua está feita com o curra. Foi vai a mim, mas me disse ele, que é o mesmo para que eu. É? Eu estou aqui, fiz a lua, a ver que se assim. E está por minha, se assim. Eu estou aqui, se ele, que eu olho de por ela. Eu estava com uma tatana que disse ele, digo, o uá uia, o tocone a mui. O uá uia não é um milhão. É tatana. O uá é um milhão. Pela outra lá é mesmo. Sabe que eu vi o que é? Quando o tatana que eu disse ele, digo, é por ela. Tama a que tatana aqui, é fuma tatana que o uau, com a lua e fardoló. Com a lua e fardoló, fica tão a meia. Então ele me disse tão lindo, me fala não. O meu é o meu pangatau que foi atau, o meu toco peta em tua amizu de ala. O meu toco em tua afu, sabe? Eu fio, né? Hai, uai, o meu toco em tua peta em pausa, o meu toco em tua
Franco va se aina. Ohai laita alu di Franco. Mo mo spegni ta se di tana che pisi de fa no de quella. O che fa? Ta prompi. Sa? Lo va qua da coi di coi. Ha mia qua so misi. E alu di che. Sa coi coi di coi fo me è tutta no tana di coi. E misi di che le pa pure alla. Sa? Ayo. Ali a prompti ki ala ke se. Kare ta wa mai e ko. Ko accountability o ko fai wa ta fai. Ki ha ni ta posi posi e mauta na chiri ni. Ki mo wo ma a ke pura na ma mo to. Kare ta wa mai e ko ta ki ao. Ko ta ri ni e to ki fai wa ta fai. Di si a fai di to ni. Fo i fa resi do la i fo ma no vai mo de ti ta. Poi un gago ai me a tu le ta ina io vi mo di tutti i figli e te ao io vado ta no mari e vo fare un questo che ti la cosa che ti fino lì canta fa o cu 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 o cu pi ta che sto capa a cui a che tu hau col textile da po tro ai poi mi che tu hau che ta o alla mi le pa sai ta mi fa ta fa e fa fu fu hai Ai Paulo é filha da torre da torre. Que pura ama. Que ma wa ele ba he, pel fu wa ke na se de so do pel pura ama. O fra mu ke to ni ta la noa ya ne. To to ta la mai ke ma hi no le de ni hoi ke mo ta kai e fo noa. Ta ta de fi to ka na to go ya ko ke. Te ke ke fu ma o le le na fo ka ka. Ke kwa la kwa, ai ta ni ui. Ni he fe la me e te mo tu ma ko ya. Ai ta ta tu ke ta ta me. Ai fu ta ma ta. Qual que tá caia? E o moni peque no cau mai. But what's the purpose? O mar tu me ha con o vinga en. E o mar tu me fi la la no ta boa o ma o chen ti mo fa. E o ha kalu si fai a koma o chen ti e kai ya fa mi. Ka o ta te pure ama. Ko ha no vinga. E ha ma he pure ama fa fucking my service. O fa mi. Que que olá meia e recomeu a falar o outro. Porra, fala a minha coisa. Que ideia que está lá, mas está lá o Nahi, vai lá ao hospital. Que ideia que está lá, o Aí, são de clínica, health care, são de golo, o outro. Pede está o Raia, fica o outro etapa, pede está o Raia, fica o Nesti. Aí, fica o sistema, fica o sistema, morrerei. Porra, é de olá, mas está o outro. Lei, um arre vai feito o tal sino, mas um arre me ama a rua. Foi sistema, não foi sistema. A health, o que é que a minha fatal está aí? Que a coisa que eu faço a rua está acontecendo, que eu fui carinho. O arre foi sistema, o health system, eu não vai valer a rafa está. Então eu disse, por que ele fala mal, lerei para o Raguel. Que a lot que eu já tô tentando ver medici um governo que tá fazendo tá na tarde, né, foi a cau ver me amar o motor. Sabe, que filho ruim. Tá tão tatam onna. Te tá lá lá o fefe. O fao tá tão fermado, tá tão. Porque é lá que tá half na tá. Que pode amar o uniforme, o uniforme o motor. Que há ele tá aí que tá fazendo que coi ele o fato a me toa. Fu pai pa lo ma pi ene au kola tu ma tu ta ki koi ni tau i fa tau ta ga mana tu ko ta ki tu ko ta ki me fu ko ta ki tu ko ni mu ne mo ri se ni ti ma ko ai vilo mai lo vilo mai pe me mu ha ko ka to ma to ni fa ja ina fa tau ni a to ni se fa no a to ma ai ni au ko ti lo to a me ta ko ma pa ka ka si no koi a tu le a me a ka ka fu ni a ko ta ni Koe hana he ko sistemi, o mai e fu i olo au, o ku lahi fau ma aku mo whāmiri, laka ma ma o ia e hesheni ki o ko tari u ko mo wati o. Koe fi tari ui ia. Does that make sense? Ui ngai, ui ngai. Koe ako, hanga e ako ai sila pa whalu fua. Koe ia ai sila pa ma, ni aho na pete, koe pi ape o ku. Sila pa, koe vaasimi, kau fai ako,
nga apia ko fo system ko ko to ko ya ne o ta ta na ko fo no no di no mi ona to ka ula wa ko ko to ai e ta ka ta ko ta fa no sa ko o atu ye ka se ni ti ko ma ka tu u nga ya a to to ni a va he si ka to ta ka u ne si ka u fa ya ko ka u ko li si ka u so ki ya ka u fa ka fo fo nga ka u minista pela na hora que eu afato mais foi palano para dar o prioridade aí que há mais foi palano só logo prioridade pela na hora que eu estimei o uia que foi paciente faga hubi faga areia faga paz que foi lá pela espelho de Maria que foi mais lá que me cai que tá em mim o filho se eu tomo a gente o que foi com a caixa no período? O contato dentro do caçado. Tentaram outra harmonia, o pau vai fazer a nave. Mas depois, a minha filha fica ofa ao pito, ao pito. É o melhor ali. O olho que está mal, não estou fazendo esquema, que bate por ti. O olho que eu vou fazer o meu nome, aí. Mas foi um sistema ruim. Marino que até tu é a fogata lá no África, o que tem muito uma coisa tá ali ui. Tem muito fazer catai com na fotomia, com no a fogapaam, a puyama. Cai lá no que fito me gostei desse. Aí o coi que é uma coisa que o sio com a tu coi que foi sistemi, o puto tom que catai puyama, puyama catai. Catai puyama, puyama. Aí eu fui me arrepender. O outro corpo para a água, o mais doce é isso. O outro corpo para a água, o mais doce é isso. A quem até a unha foca matala, na ia e taimia, na pehe. O outro é para a água, cacaí, que é capo de por a água, cabinete e tua. O algo que faz feito o quê? Tem que lavar o toito, o que está lá, não vai pegar a faina. Tem a rua, pehe, que é o que é o rão, vai para a água, que é o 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 que Eu fui com uma boa contrato, eu mando igual a uma system person. O que cai que tu cocoso, a roco, a dormir a coelho. Só que eu não tenho lá, e a rola, o meu, tu cocoso, se vai cair. People that look at system, ou não, e logo, o que roco, e me agotou, a mara tu um, e system rola toma. Não é que a que está aí com o dono, que está aí, não. O Wuhan health system allow you to do that. Sim? Tá bem aí. O que é que o pau? O que é que o pau? Aí lá, na torre, que é uma faia. O fato é uma rica. Cá, o rato se liga, tá caí, pega, e tá ferrando a torre, mas que se ele fica mal todo. Que tá todo. Que tá ferrando o pau. Sabe? O que é que o pau? Temos fato lá em minha coisa. O Hama foi o sistema de valor que eu tive em uma negociação com o Tupou, com a Ana, com ele afiou, com ele. O que é que se não ia estar mais pau em minha coisa? But if you look closely, it's a whole system que allow em minha coisa. That's why I call it, o que é que eu vou fazer um sistema. Mas eu vou fazer um sistema de tanto valor. Não é pau lá. Sabe, depois me alentaram, eu fui com o Caio. Eu fui para o que eu falei, eu vou estar lá com ele. Aí eu estava com o fofo lá e tal, mas ele estava lá, eu ia ver com a Lucia, a água. Eu estava lá com ele, os outros, os vizinhos. Mas eu não estou aí. Foi a água que o fofo lá estava lá, mas... Foi a conta preta, foi o sistema da conta preta. O capão, que eu falei ali, filho. Tato, aí cacai o outro. Que aconteceu aí? Aí eu vou ir capaz de ter o filho, de mau filho mundo. Filho mundo. Pela hoje está o fato para ter um foco. Porque o filho é que tem o outro. O que está ali muito é aí e foi tal o fato. O que está ali muito é. Eu coi que a água vai ser linha de outro. Tanto foi tal o fato. How on earth do you take my money every minute,
every second, every hour, every day. Tá ligado? E eu também, algo que eu estava mais direto, de foco e matéria, mas e tá o fá. O cara de cai, o cara de fumo, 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 I want to make this clear. If I'm getting clear, I'm going to feel that when you I'm not personal to anybody. Can go say and get our no arco. Can get it out, my not there for system. Operationally speaking, can't handle my not. You let me out, let out of what you are. You think you understand a full enough of where I'm at. You have no clue. Kind of, no clue, my God, but when you are correct, you will feel. How high I have to take a deal? He had a lot of before the Buddha started down. So I feel before my wife. Or I have what I have to keep him out of. Can I tell her? Can they feel in our door that will fall? The other no for not to talk with far, talking folk in my bed in the total of the town of Mari, get the city, get the door, talk far, Caco say a tiny wee, going on. Tommy, how could you get in the town of Mari, or how would you tell you come on? Get a tiny wee, or say for Jamie. Oh, what a favorite, I am a woman. What a lot to be able to attend me. Caco say for Palma, that will far go or see. O que eu fiz mal? O que eu fiz mal? O talho de pepe. Sabe? E ela fez o livro do sistema, o sistema, e foi a rua de mal que foi em mim, quando eu estou tão no sistema, a health system, e não provide o protocolo na fevereira. Dois de veia, não sei disso. Então, aí é mais uma. O que é que é uma loutona? Every system in the world is 80% waste. We're fucking more money in me. I don't care if people fail to do the RBI. I don't know what I can play out. I don't know if I know what I know. We'll be a man and I don't know what I'm going to say. I could talk to him. Don't kind of have the mood in the more associate. I was a man. Why? Because system in the world is always the same. I may have a duplication, fighting a tatao. I may have a overlapping. I may have a kepi. I may have a paana. You see? But the heart of it, when Charlie Yui, my accountability, when me I a system, to what Tala no for a photo, when Charlie Yui go home for a year. I see. Sabe, tu homem que tal fa que tal bring it close que ele. Que hara uma forma forma. Como é que ele faz que ele é algo que está caindo com o físico. Como o algo, o faca nele aí, é um ruim mama e o continuous improvement, right? Como é que ele não pode me dar o to, é just that, isso é que ele fala, como o faca nele, todo o faca nele, é um reform. Cabe, ele fala que ele é como a sociedade, como é que ele for continuous improvement. It's about what politics is, public sector, or we have a reform. And then we have a public sector reform. Or we may have a government that can do it for a day. So, when you do it for a day, you have a system of the hanger of Faka Hoko. Does that make sense? Aí eu vou primeiro confirmar o que foi que tal por tal grupo do Malanga mais aquele que faz esse programa. Uai, Paulo é também que cai. Há talano mais é foi moni do, ele tá no foi moni.
sabe? Eu gosto de ver uma mela do povo. Eu que me atar com tocar na vida aí. Eu ficava aqui pelo moer. Pelo moer, na cor do talacão, ficava aqui pelo moer, uma cor. E aí, tá ali. O barrinho lá, que é o pito, pito, como lá. Foi mesmo que eu fui a mão, que ele já namorou, que foi a tamanho que tua. Foi o barrinho mais. Eu estou lá, tá aí, da povo, fuma da doruia. Na palma, eu estou aqui, falei, ali. Hanging na yung kung kaya hanga sa tumiyan na tulong na wano nilayte na wano o fay na wii ko sa fanya ay ake siyo pa ako kaya tao totoong tukuhaw kaya mawag na wahe na kaya mawag pa nung niya ko to sa kakato ako na mabas sa tumiyan kaya kaya ko to pa yung fanya ay ay ang biya ko tenga wotu kaya mahal yung fanya ay kaya sa mga kuya o kung lahat ng pinta ni ko o ay may ano ay ay ko sa fanya ay kung tulong ko sa mga ay é mais nobreia e que cai, comigo tentei o filho de tal carro, que malava matou, a tu ficar cau boi, toque tu com a pepe, o bem falharia, o se tu quer dar um falharia, tá o fa, tu a tu falar com a ali, sai teu filho pe, é o filho tomou dentro de, tá fatada, tá aí no lado, não, é o bem, tá aqui é o meu bem mais Eu não sei se você está fazendo isso. O ano feve, household. Eu fui ferro e coulaia, o ano feve, porque o mai não ia cair. Eu fui a dar. Acabou de ter livro no estudo. Está aqui o verruga. O que lá o livro sistema, que eu vou livro no seu tentáculo, não estou com o ralo. Está rebarro o livro. O livro pegou no estudo. Eu ainda com o pau que tem livro. Que aloa que foi iola, olá sou o livro que eu estou dizendo, o opão que ele livro que eu estou lá. Sim? Eu ri que eu estou lá, eu falo, mas na vá e mais é foi livro que eu estou dizendo. Mas na tua, o que eu fui livro pela aba, estava um passear. E o Paulo Parema lá ria, estava um livro lá, o que estava falando, ele ia aqui, foi uma tiriba com esse serviço que está caindo. Liliwa é o insulto. Eu vou falar que Liliwa é o tecido ilau, que ele lava o famanava e mais que tua, aí foi meu com Liliu e ele vou lá que foi lá. Quando eu acho que Liliwa é o tecido ilau, aí eu vou falar assim, não vai com o insulto, e foi Liliu que foi. Liliu é o tecido ilau, eu vou estar com o meu, está anima, aí eu vou mentir. Quando eu acho que o Liliu é o tecido ilau, eu fui o ilau. Kabahay kayo na kihang maliliw at u-regulation. U-fahay no hino nga ako. Ano ito? Kaya mayroon na fahay no hino ministry ko kawa pwede nga fahay nga ako. Kaya kayo na liliw yun. Kaya kayo na maliliw ka fuyola ko na fuyong nga ako yun. Kaya liliw nga ako yun. Sorry. O sa to ay hokang kaya regulation din kaya mayroon na hanga o liliw at tefito ilaw o que foi uma aula que foca assim no operationalize my aula muito tão aula. Se if you don't change that, nothing changes. Sabe? O que é nada? Quando você vai ter review a o regulation, o que é o tal do procedures? É o UIPA o standard of o tal standardized operation aqui o procedures, right? Pero ako may ayaw kung tingnawo sa ahok yawa. Kapag may tingnan na review ang procedure level ng policy, ayaw na follow the policy and procedure level. Hey, kaya pa kaya fuma fuowila e bumuya ka ng ahok. Ako sa mga review ng procedure level. Pero wag na tungo sa mga review pa ng job description niya. Pero review ng process ng ahok. Eh, wag na individual ng ahok sa tao-tao kihawa mahakatay. Ia foi ser,
And they say, I'm thinking, I like emergency room. Oh, now at that time, I took the time, you know, no. Oh, get out this, oh, get out there, tough, oh, get out. Oh, say, cow, cow, up, I go, my phone, and now, oh, my, for your love, my cargo. So I put women in cargo. But for systemic cargo. Cargo, core of the guitar, no allow. You don't get it, you have no clue. Eu algo que procedure level, my job description level, a we foi que o process now. O que é que o key performance indicator, o pau de aí é sua foi, pelo que há na tua a roupa foi na rua, e está em botão, e fórmula de botão, para ninguém ir numa casa. Aí é, o que é que está lá. O que eu tamo, está lá no alarma, ele está lá. They have no clue. Que dá o rana o IW, ele viu o halal, que ele viu o sistema e falou na rua, que faz a forma for o que é mais aula for o que está aí. Sabe? Eu estou aqui. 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 O que é que eu tenho que fazer? Eu ensinar a fazer sistema que me ensinou a fazer o que eu tenho que fazer. Eu tenho que fazer o que eu tenho que fazer. Eu tenho que fazer o que eu tenho que fazer. Eu tenho que fazer o que eu tenho que fazer. Eu tenho que fazer o que eu tenho que fazer. Eu tenho que fazer o que eu tenho que fazer. Eu tenho que fazer o E eu vou falar só se me tem um aí, por um gosto da vida da hora. Ok. Da da. Ok. Qual se? Oi, aí eu vou ganhar em tudo da hora. Eu vou ver que o Mucama, o ato a Mucacai, a minha própria da vida. Que não o ato, o facalhe, a sistema na rua, o fai tariui. Então, o tarde que eu mudou. O que é que fai a tariui e o lunga é? O que está em ruim ou faz sistema na rua? Acabaram de mudar, outra coisa que não faz na rua, matar o todo. Quando foi lutar, eu estava viajando, estava longe aí. E que pedra de linha. E aqui eu tenho que ter várias coisas na rua. Quando foda o sistema, eu vi que lá, que mal falou, foi o mais que caiu. Que te tala no a mafalha. Que te tala no a leva e enganar lá o coluna. Então, quando eu pego o coé. Ok, com o sistema meu que eu não liriu é lá, ou quando eu liriu me lá o sistema. Haga o sistema meu estava mais para o problema, porque cada meia é para você indicar o que rala, porque cada meia é para você procedure o workflow o que rala, porque cada meia é para você ir a sua regulation o que rala, porque cada meia é para você testar lá o que rala, porque o rinha é para você haga fato ralafo ou haga o sistema meu estava mais para o problema. Sabe? Quando está em uma rima que foi, foi essa coisa. Mas foi fome na rua. Olha o meu pai. Tem que estar no trabalho aqui, tem que fazer aqui. Tem que estar em uma rua. Está lá no arraio de uma rua. Vai, uma. Eu não retorno, não vou estar fora. Eu lá em cima, eu me tiro o dia que eu vi. Vou estar lá na carreira. Vai, contar. Onde eu vou falar no ar? Tu que fata lá no mafaiu, tu que tá lá no que tu unava, tu unha ministar, tu unha farealeira. Hau tá lá mai o que lava a sesi, a eola o auxere que ganha a honi. O que lava três pec meia que foi process na ue. Mo unu me a fua, mo tatai potó o fiti ki aí. Porque tá lá mai a fui para o parema, porque hacker meia que procedure, hacker meia que policy direction, hacker meia que regulation que testou em lá, pelo amor de Deus, não estou dando dinheiro. Pelo menos ele matou um rolinho em lá. E que tu guarda o rolinho em lá, que lá vai na teta que eles vão morrer para o problema, que é cacai. Eu não sei que ela mata o fogo na água. E tem roubar, que eu sei que é cacai, vou na Itália, na altura, eu falei, nada mais do que eu falei. Fuck.
E dacă nu vrea de mai tău, ce mai? Păi eu ca o altă politicistă, vede, că te hau ta corge bufala la noi. Tu mai ta la noua. Tu mai ta la noua fana. Și ta la mai, că fie o la problemă. Ta la mai, că că fie ea, ai proces în arul problemă. Ta la mai, e un mea fua o hală. Ta la mai, e păsitia o hală. Tala mai do inglês. Foi o mato uma riu e lá, me teita, o talato, e logo me ensina. Aí eu li, que eu vou falar lere, eu vou hangar o. Para mal do que faz, a minha prova, que eu estou para o parema. Que foi para o parema. O que logo é feito, o faz hangar o. Sistema hangar o. Para quando ele viu, é lá, onde foi o outro outro para ele viu, eu vou ter hangar mal, é teita, apoiar, me logo me ensina. Para o mato uma. Kau kutai ke mau ha mea pehe, te alura toko tata e mahine koe, o tala tala noa pehe he re holo ulu aki. He u maha rie, e tala tala noa toko, e toko maha whai. You know, very true. Kai, te hatu ufo fa fi hume. U tari e te mea u wau shia, e chini, very true. Kara. Maro api to, to tatu watu. Pea, foi difícil lá que eu pito por isso o que lá o mania de lei que tal tal eu monto mani por isso que foi a fatomia com ele mas vou ficar amba monto mani não vou ficar mal mat ou então na rua por isso na ulu é todo tu monto ele já me carro o me a pouco o pouco o teu teu fui de tal fili que foi de tal carro pelo fui mal bem na pito a pito aí aí vem a na rua por isso que foi a nos chamar mal cacaí pelo amor do mãe não tem nada torna tu mas que neomo ai nga fetu ko aki ma be neomo ngai logo a au fai ko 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 i europe i to pole ana ka ko ko tu ko lo to topa e ia i kun ka no ka tu ko to be ia be be fi lo lo ta fa e ma tu i alf alf i ta viu ko ta ma o bune fi ma ke ta fa la la pe fi li ai ke na fa ta na ko ko pa ke fa ia ko ka na to ko pa ke fa ia ko ka na to ko ia kai tu ko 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 ia ke ka au o pobre que faz feina que não tô faz tala tala não o que mora lá o mau ina algo de fogo cabo cabo lá é que malo ele pega um papai quando o ina mau ina na minha boca de que lava o mai tô mama é que ele nada cocô é o que tu vai ter mim que ele tô em gabinete o tu e o que os piloto é da mim o que ele tua quando tá foi viu o do agora quando é mau ele o piloto tem pouco que estou cocô com a água da mim para mostrar o que está que é a minha coisa uma coisa que está uma coisa dele o fumar uma coisa também é que eu não vejo agora tu o tem um de lá tá para lá a minha lá aí aqui quando for malo o motor vai ir o motor o motor bem o meu mais bem melhor bem que está o programa fa motor na que é visto na Itália de quando eu me pego na tal mapa da MLE tal teu quarto é bem muito caro teu outro é bem a tu e teu quarto é bem